Olá a todos os amigos e clientes Max Motos. Você que está procurando aí uma Big Trail 4 cilindros com 120 cavalos de potência, ela está aqui. 22 versão SE nessa linda cor, com esse tanque cinza com os detalhes em preto. Motocicleta único dono, revisada com garantia e procedência Max Motos Guarulhos. A versão SE também, ela já vem com os 3 top cases originais Kawasaki. Além disso, que motocicleta, hein? Frenagem dupla em ABS na dianteira, frenagem em ABS na roda traseira, módulos de pilotagem, ABS, controle de tração, 11.269 km rodados, piloto automático, aquecedor de manopla. Aqui dispensa comentários de que essa motocicleta tem de tecnologia. Ela também tem aqui o seu farol auxiliar original Kawasaki. Seu câmbio também vem com kick shifter. E você que está procurando aí essa linda Versys 1000 2022 está aqui na Max Motos. Avenida Doutor Timóteo Penteado 849, Vila Progresso, Guarulhos. O meu WhatsApp 946602011. Aqui na Max Motos nós temos parcelamento no cartão de crédito até em 18 vezes, com uma taxa de juros bem diferenciada. Também temos financiamento pelo Banco Bradesco, Banco BV, Santander, com várias opções de pagamento. Então conte conosco, conte com a nossa equipe. A Max Motos está aqui à sua disposição. Conte conosco. Muito obrigado. Valeu!